Caralho. Pô, não sei se vocês estão sabendo, eu dei um iPhone pra minha mãe. E aí, dei um iPhone pra ela. Tô arrependido que ela tá baixando tudo no celular, mano. Parece um pai de santo, aquela porra. Ela baixou Cartola. Eu falei, que isso? Baixou Cartola, que isso? Ela falou, gostei do desenho. Eu falei, que porra, gostei. Baixando tudo no celular. Aí tem que ficar atualizando tudo. Foi atualizar, fui mexendo no celular dela, atualizando quando eu vi o Snapchat. Falei, que porra aqui? Que é isso aqui? Ela falou, Snaps. Falei, o quê? Ela falou, Snaps. Falei, como que soletra? Snaps. Falei, a senhora tá mexendo com droga? Tá no Snapchat. Falei, que pô, você sabe pra que serve o Snapchat? Porque o Cartola você não sabe. Agora o Snap você sabe que é pra mandar teta pros outros. Você tá mandando a teta pros outros? Eu falei, você é idiota, mano. Você tá ficando velho, tá ficando burro, né? Pra seguir o padre Fábio de Melo. Umas ideias dessa velha. Tem uma raiva desse padre Fábio de Melo, sabia? Padre gostoso. De onde já se viu? Você vai ver a missa dele ficar de pau duro. De onde já se viu já um padre? Um padre gostoso, já viu que ele faz a missa sensualizando, já que ele faz um negócio meio que. Você fala, ele fez isso? Padre gostoso da porra, já viu que ele usa uma batininha gola V? Você fala, tá comprando a Zara essas batinas, querido? Tá forte, um padre que tá forte. Não, já se viu um padre forte, tá fazendo supino com a cruz, o que aconteceu que tá forte? Tá tomando hóstia de whey, padre? Tá forte! Tá forte, é um padre que é forte! Sabe que eu fico puto? Que padre não é pra ser forte, é padre! Ou ser padre ou ser forte! Ai, meu Deus do céu! Ai, sabe por que eu fico puto? Porque eu tenho 28 anos. Tô com a idade de Jesus agora, 28. O quê? A idade de Jesus quando tinha 28, cara. Nasceu com 33, Jesus. Ele já teve 28. Quantos anos você tem, Jesus? 28. Caralho, nem dá, Jesus. E aí tá, então eu sou da época que padre de verdade da minha época era padre raiz, não é padre Nutella igual esse padre. Que os padres raiz eram Marcelo Rossi, padre Zezinho, tem um barco na ilha. Padre Baloeiro, que isso que é um padre de verdade? Ah, vou fazer o Snapchat. Padre de verdade monta nos balões, vai ver Deus ao vivo. É isso que é padre. Aí vem esse padre gostoso e esse padre, você viu já? Fui assistir uma missa dele pra fazer piada, deu meia hora, não tava prestando atenção mais nada da missa. Ele falou amém, eu falei amém, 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 amém. Ele falou ajoelho, eu falei que demora pra pedir. Não, você vai na missa dele, ele vai te dar a hóstia na boca, você morde o dedo. Ele fala.